Catarina Guedes nasceu em Salvador, Bahia, formada em jornalismo. Depois de passar por diversas mídias impressas e eletrônicas, como repórter e editora, dedicou-se à assessoria de comunicação, com ênfase na agricultura e nos assuntos ligados ao campo, sendo sócia-diretora da AgriPress. Isadora, sua camisola La Perla e a BR, pela editora Calango, é o seu primeiro trabalho literário voltado para o público jovem e adulto, o jornalismo estava comigo dentro de casa. Como você falou, eu sempre fui encantada pelo trabalho que o meu pai fazia. A minha mãe também trabalhava com comunicação, embora a sua formação seja em história. É... mas assim, além de eu ter sido iniciada muito precocemente nos livros, assim, o eu... meu sonho era aprender a ler para poder ler por minha própria conta. E eu morava com os meus avós e dispunha de uma estante de uma de uma prateleira assim repleta de livros de títulos desde a literatura né, Infanto juvenil Monteiro Lobato os clássicos brasileiros como os clássicos universais mesmo então assim é, e eu muito cedo comecei a explorar aquele mundo dos livros o meu pai era jornalista Pancho Gomes e ele muito cedo ele ele estimulou isso em mim Além daquela paixão né, de, de filha mesmo pelo, pelo pai, ele também, assim, de uma maneira muito sagaz, ele me iniciou em alguns termos da profissão. Por exemplo, é, me lembro de a gente viajando de ônibus de Salvador para Rui Barbosa na Chapada Diamantina e ele me dizendo, é, me explicando o que, que era um lead, é uma palavra que eu nunca tinha visto, não fazia parte do meu repertório. E o lead é o primeiro parágrafo de uma matéria jornalística. E ele explicava assim, que havia seis perguntas, quem, o que, como, onde, quando, por quê. E ele usava como exemplo a frase, o rato roeu a roupa do rei de Roma. Para me dizer quais eram as palavras mais importantes, quem era mais... E se o rato tivesse roído a roupa do rei de Roma? Bom, era o rei de Roma, então o rei de Roma era mais importante, né? Não o rato, mas se fosse o Mickey que roeu a roupa do rei de Roma. E enfim, ele ia brincando isso com, com isso, como se brincaria com uma menina de seis, sete anos de idade. Né? E... e assim foi surgindo, foi um caminho muito natural. Eu já gostava muito de escrever, já gostava muito de ler. Sempre fui encantada. Quando me perguntavam o que, é que você vai ser quando crescer, jornalista e escritora. O tempo me levou, né? a vida me levou primeiro para o jornalismo. E eu passei por uma série de, de televisões aqui em Salvador, passei pelo rádio, fiz, né? na época era Rádio Cidade, com Mário Kertz, adorei trabalhar em rádio. E. Correio, enfim, passei pelas mídias tradicionais aqui, Tribuna da Bahia, até que eu decidi. E essa foi mais uma influência do velho, assim, porque eu não tive muito para onde correr, porque eu, ele também era apaixonado, apaixonado pelo campo, né? Era assessor de comunicação da, da Embrapa e fez muita coisa ligada nessa área rural. E eu, por um acaso, acabei gostando também, né? E em oh, 2007 eu criei minha empresa, que é uma empresa de assessoria de comunicação para o, o agronegócio. Mas, assim, eu, a história com a literatura, até tomar coragem. Eu tinha algumas coisas que eu já fazia em casa. O meu primeiro livro surgiu bem assim: é, eu publicava fascículos, né, digamos assim, eram, eram capítulos que eram já fechados em si mesmos dessa história, dessa personagem que é Isadora que é uma jornalista, uma jornalista que está chegando aos 40 anos e e ela um dia ela resolve partir numa aventura. Ela tem uma decepção, ela passa por uma situação estanque, pega o carro e cai na, na estrada, com o detalhe de que ela dirige muito mal e que ela é completamente desorientada. E nessa que ela teve uma uma decepção amorosa e também uma decepção profissional ela vai conhecendo pessoas e, e ao longo desse, desse trajeto que são completamente descabidas dentro de um mundo que ela vivia porque ela era uma urbanoide, uma mulher quase fútil né é absolutamente metropolitana e ela vai fazer coisas do tipo primeiro sei lá frequentar banheiros de beira de estrada de posto de gasolina né comer Cuscuz com ovo na parada do, da, da BR, se hospedar onde desce, sem saber, sem nenhum compromisso com ninguém, sem mapa, sem GPS, principalmente, assim, é, esse era o objetivo, era viajar sem ter a quem dar a satisfação. Olha, quando eu estou triste, é sempre Fernando Pessoa, embora seja verso e, e não, é, não são versos que eu faça mas assim eu acho que o Flaubert, Balzac, Edgar Allan Poe, porque eu sou absolutamente apaixonada, é, Machado de Assis, uma série de Proust, são muitos, os russos, né, o, o, todos eles, o, os que eu tive acesso, Tolstói, Dostoiévski, enfim, eu acho que os são, são aqueles que são icônicos, né? eu acho que todo mundo que gosta de literatura recorre a eles. Eu, eu não, não tenho como não falar dos Beats, porque com certeza On the Road é uma influência. Foi um livro que eu adorei, muita gente diz, ah, não consegui terminar de ler aquele livro. Eu adoro On the Road, nas, nas minúcias dele, dos personagens, de tudo, dos, dos locais. É... Há uma descrição assim, no, o livro ele também descreve paisagens. Ele, ele não tem um compromisso com como on the Road tem que ser. Ah, estamos em Frisco, passamos por né? você não, não, não tem tanto a, a o que pode os marcos geográficos assim, a quilometragem é meio meio uma abstração, né? Homens principalmente reclamam, mas poxa, mas ela precisava pegar essa estrada se ela estava indo aqui. Tipo, ela precisa passar por lençóis para ir para Juazeiro? Não, ela não precisa, eu coloquei ela para fazer. Mas é, eu acho que, eu, eu não sei, algumas pessoas elas têm essa necessidade de viajar. Eu digo que viajar é a melhor coisa que o dinheiro pode comprar, realmente é uma experiência de viagem. Às vezes o distanciamento, ele não precisa necessariamente ser na estrada, mas às vezes é preciso se afastar mesmo. Essa, essa viagem interior é mais complicada às vezes do que essa a viagem da BR, né? Mas eu acho que é importante. Eu acho que essa idade dela é bem interessante, porque é justamente aquela, é aquela idade que a gente vê, bom, o caminho à frente lá é, é, do para-brisa, além, agora é menor do que no retrovisor. Então é um ponto de virada, aqui eu tenho que dec decidir, eu vou ficar ou vou partir, né? Eu fico ou vou, como aquela música lá do, do punk perguntava. Então, eu acho que de uma certa maneira a gente realiza no personagem muito do que a gente gostaria de fazer, e eu estou fazendo isso aqui, é uma confissão mesmo mas eu acho que todo mundo um dia já sentiu vontade de jogar tudo pro o alto. Ah, eu vou esperar ganhar uma mega cena para eu chutar a cadeira, para eu dar tchau para chefe, sabe? E sumir um ano sabático. Enfim, é mais, é mais ou menos isso. Assim. Eu sou muito econômica às vezes com as palavras. Eu, eu sou uma mulher de, de frases curtas. Né? E, e eu, pelo menos, isso é o que as pessoas identificam logo no, no texto. Eu nunca fui de períodos longos, eu gosto de muitos pontos, enfim, porque eu também sou muito pragmática, sabe? Mas, ao mesmo tempo, eu sou de palavras mesmo. E eu gosto, eu gosto de, de brincar com, com elas, eu gosto de trocadilhos. Acho que a ironia faz parte, né, de, de alguma maneira, de, de mim mesma. Então, ela tá, tá aí dessa forma. É, eu também nunca fui muito de. Assim, eu estou aprendendo agora, sabe? Eu estou chegando agora e, de uma certa maneira, agora convivendo com muitos escritores, porque fazer esse livro não passou por uma regra ou alguém que me dissesse, aquele mestre que me dissesse, ah, você vai escrever assim, assado, você primeiro tem que fazer. Eu não sabia, ela estava saindo de um ponto e eu não sabia exatamente onde ela ia chegar. E nesse ponto eu não, não fui prática que algumas pessoas podem desenhar eu vou fazer uma storyline aqui ela vai sair daqui vai acontecer tal coisa e vai chegar a tal ponto né eu hoje eu tenho uma ideia mais ou menos de como vai acabar é porque esse é o primeiro volume no segundo ela está avançando pelo interior do estado né e a minha ideia é que no terceiro ela chega ao Brasil Central e vá parar no Peru de Fusca, mas pode ser que mas, não seja no Peru. Mas isso é o seu desejo. É. Não é. quer dizer que isso na prática vai acontecer, porque é. o personagem pode driblar você. Sim. O personagem no meio do caminho pode descobrir o grande amor da vida. Muito e, provavelmente. E, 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 e tudo que você projetou, ele deixe de, de existir. A, né? Agora mesmo nesse momento dessa entrevista, eu, ela, eu tô com um impasse, eu tô com um problema, que eu tô com ela presa de negociadora numa greve de caminhoneiros então assim eu já botei mil situações ela sempre termina em roubado e eu preciso tirar ela dali e eu ainda estou vendo como eu vou fazer como eu vou fazer isso aí mas eu acho que isso também tem é, tem influência forte do jornalismo essa coisa da, da das frases curtas do, do, do sujeito verbo predicado sabe de, de contar a história e Embora eu goste muito de Proust, mas, assim, eu sou o avesso de qualquer proustianismo, se existisse essa palavra, né? É, me dá um pouco de ânsia demorar, por mais que a gente fique lá se deliciando, em 20 páginas para ele acordar, 40 páginas para aquela Madeleine cair no, no chá de tilha da tia não sei quem, mas, assim, é... Eu, eu, realmente, eu preciso de um pouco mais de agilidade. Eu sou do tipo que, às vezes, até no telefone estou conversando com um amigos, amigos escritores daqui, e que eles, sabe, ficam realmente traçando cenários, descrevendo. Lindo, uma delícia. Meu amigo, fala editado, pelo amor de Deus. E aí sim, mas aconteceu o quê mesmo, né? Eu sou ansiosa. Quando eu comecei a escrever, é, isso foi no início dos anos 2000. Então, eu me lembro até que o país estava numa... tinha uma cena até que eu tirei do, do, do livro, mas assim, uma inscrição no elevador, assim, estamos em uma crise energética. E o, o país ficou muito tempo sem ter uma crise energética, aquilo já estava guardado lá tanto tempo não fazia mais muito sentido. E recentemente tivemos uma, né, estamos vivendo uma, assim, hoje faria sentido de novo, mas Há mais ou menos uns 10 anos que eu comecei a escrever, então eu, era, eu tinha acabado de fazer 30 anos, hoje olhando para trás, ah, uma menina de 30 anos, né? não uma balzaquiana. É muito complicado a gente escrever em primeira pessoa e não, não derramar uma carga muito grande né, de nós mesmos autores né, no personagem. Então, assim, é, eu até brinco eu digo assim que tem situações que eu jamais faria no livro né? tem coisas que ela faz que eu realmente nunca fiz ou jamais faria e às vezes eu brinco eu digo não vou colocar uma inscrição a assim, de qualquer semelhança é mera coincidência o próximo livro que eu fizer eu vou ser um homem ou vou escrever em terceira pessoa ou em segunda pessoa no que for mas assim até para tirar né, desesadorizar né? tem eu estou exadora Isadora, Isadora está em mim e está em muitas pessoas, porque assim, engraçado que um, um retorno que eu tive em maior quantidade, assim, foi mais expressivo para mim, foi o retorno dos homens que leram o texto, mais do que as mulheres. Sabe, assim, tem alguns, alguns depoimentos, até, até foram pessoas que me mandaram, amigos que me mandaram por e-mail, e eu pedi autorização, eu coloquei, pelo menos dois tem aí nesse livro. E, e realmente, tipo, os meninos também lêem Isadora e também, e, e assim, tem um primo que comprou não sei quantos porque queria presentear as namoradas, as pretensas namoradas, ele é um adolescente, né, para entender melhor as mulheres, ele dizia. E até porque chegava com um repertório que que era totalmente desconhecido para eles, né, a primeira pergunta é, mas o que é La Perla mesmo? Mas o que, é que... enfim e enfim, eu fiz bom, um pouquinho de, de aulas de, de amenidades para vocês, de futilidade digamos assim mas é, essa é uma característica que é bem dela ela é uma consumista de moda ela é uma consumista de lugares de moda de uma maneira geral né? de arte, de, de tudo mas ela, ela com o tempo, ela diz que até os cartões de crédito começam a estranhar porque agora ela só consome combustível né? agora ela paga pedágio todo dia, né? Aí ela diz, ah, desde que eu estou pagando pedágio diariamente, então ela, as referências dela temporais começaram a mudar também, né? O romance é a própria viagem, e é uma viagem que está me deixando cada dia mais apaixonada, assim, eu acho que eu, eu na verdade eu tenho 41 agora, né? E eu cheguei a um ponto, eu cheguei nessa bifurcação da estrada, em que a minha empresa já tem 10 anos, eu já trabalho com as, por exemplo, saí do jornalismo, de um lado do balcão para a assessoria de imprensa já me demandou toda uma série de questionamentos e de preparação e, e, e enfim é, justamente porque eu me via no momento ali de bifurcação e hoje eu, eu sinto que também pela idade por tudo e, e por ter tido a coragem primeiro de publicar porque escrever eu já escrevia publicar é uma outra história a, a sensação de a primeira pessoa, quando eu publiquei primeiro no, no, como e-book, né, e alguém me dizer assim: Estou lendo o seu livro. Eu li seu livro, é uma coisa: Estou lendo o seu livro, eu me sentia absolutamente despida. E era extremamente desconfortável, porque não era despida para alguém especial. Eu estava sendo despida pelo médico, pelo, pelo clínico. E, e, assim, isso nunca é muito né, é, é tranquilo. Então, primeiro você dá a cara a tapa é, e colocar um texto seu para ser julgado, para estar tá na rua, já não é mais nem seu. Né? Isso é muito difícil. E hoje, é, muito embora, eu não posso dizer assim, ah, hoje eu vou deixar tudo e vou ser escritora. Talvez até quisesse fazer isso. Mas, assim, eu sinto que nesse momento eu preciso também dar uma olhada no mapa, tomar algumas decisões. Né? Eu preciso ter alguma, alguma direção. E as coisas estão ficando mais claras agora, mas o fato é que eu acho que uma vez que você coloca o pé lá, é muito difícil, se você foi tipo, picado lá pela mosquinha, enfim, muito difícil você recuar. Eu acho que esse é um caminho agora. assim e eu digo isso muito sem sem pretensão assim sabe eu acho que que você se derrama ali talvez algumas pessoas gostem mesmo de fazer uma escolha bem detalhada de palavras e de sinônimos está escrevendo ali o dicionário do lado vai procurando eu tinha uma certa dificuldade no início e hoje eu percebo até que isso era por conta mesmo da imaturidade de, de eu era meio reticente às revisões, a, a voltar naquela frase, a refazer. Isso é uma coisa que eu estou aprendendo a fazer, porque eu assim eu acreditava que ah, aquele foi o meu momento, naquele momento em que eu vinha num fluxo de consciência, eu escrevi daquela forma. Né? Então mexer muito naquilo seria falsear, seria. Hoje eu sei que não. Hoje eu me demoro muito mais e volto sempre a um parágrafo e assim agora quando o livro está meio empacado num lugar e eu volto eu deixo ele descansando um tempo volto a ele e eu nossa isso aqui estava ruim demais eu já vou já mexo eu acho que isso tá isso revela que eu estou começando a me tornar uma escritora né assim que eu que eu não era de fato eu fiz o laboratório eu peguei um caminhão eu viajei na boleia de um caminhão com o motorista e, e a família, uma parte da família dele nesse, nesse caminhão. E a gente passou, comeu na estrada. Olha, ver a estrada de cima, embora assim, eu poderia pegar, o certo seria eu pegar meu carrinho, ir para a estrada e fazer um longo trecho, mas corri o risco de eu não voltar. Então, assim, não era uma boa ideia, né? Então, eu fui com o um caminhoneiro para um pouco ser uma caminhoneira também. Não acho que seja necessário o laboratório. Poderia escrever um livro sobre, sei lá, que se passasse na Lua, assim, necessariamente ir lá. Mas foi interessante, foi muito bom mesmo. Foi um momento em que eu escrevi, assim, com muito, muito afinco, sabe? As, as ideias vieram, as palavras vieram, assim não precisa necessariamente ser isso, mas me ajuda muito quando eu tenho um fato, um marco, alguma coisa, né, que, que impacte de fato e que me empolgue assim. Eu, eu não sou uma pessoa muito disciplinada, todos os dias eu acordo 5 que meia da manhã e vou escrever e tal. Então às vezes quando acontecem coisas assim, é, o texto sai mais mais fluentemente. Mas assim na, na minha profissão eu tive a oportunidade primeiro de viajar muito de todas as maneiras possíveis, de aviãozinho, que cabem duas, quatro pessoas no máximo, é, e voando baixo, né? De carro, várias vezes, de ônibus, enfim. E caminhão, essa foi a primeira vez que eu fiz de caminhão. Então, assim, estar num trator gigantesco não é novidade para mim. Agora, estar ali com um caminhoneiro que eu nunca tinha visto na vida, né? Parar para tomar café da manhã com eles né, lá na, na, na Chapada Diamantina, é, parar para ir no banheiro do posto. Eu nunca tinha feito isso, assim. Então, às vezes, eu acho que... Não que eu precisasse, porque eu já fiz isso milhares de vezes viajando para o interior, fui criada no interior. É, mas eu acho que naquele contexto foi bom. Foi bem interessante mesmo. Eu, eu acho que isso é interessante quando você bota o caso no mato você tem que ir lá e você vai ficar feio se eu não fizer então assim né você assim, nem aquele filme que saiu agora 20 anos depois não ele, vai, ele tá eu estou terminando o segundo livro e eu acho que eu preciso é uma prestação de contas com o personagem principalmente eu não estou não, não me comprometendo muito com, com datas, com prazos, até andei dizendo uns prazos, aí, mas depois eu vi que não é bem assim que a coisa funciona, até peço desculpas, né? Mas, assim, eu me comprometo com a personagem para terminar essa história. Né? E, e, e muita vontade de terminar mesmo, assim, consigo, embora eu não tenha traçado a, a linha, né, do, do, da jornada dela tão, de uma forma tão tão objetiva, mas eu vejo o final dessa história. Os meandros não. Eu sei que muita coisa vai acontecer e ela vai me pegar de surpresa várias vezes. Enfim, não adianta eu planejar muito as coisas, mas assim eu sei onde ela vai chegar. A princípio eu sei onde ela vai chegar. Quando eu lancei, porque foi, um, foi tudo muito rápido assim entre lançar o e-book, ele chegou a ficar num, num período, ele ficou é, ele era o terceiro mais baixado né, da, da Amazon naquele, naquela semana Então, assim, teve uma procura muito grande Daí eu recebi o convite da editora da, da Calango né? Então, até isso tudo acontecer, isso se deu em quatro meses, mais ou menos Porque essa é a segunda edição né? As edições são pequenas, claro, elas são sob demanda Não estou falando de não vender milhares de, de livros, não a pena, mas não foi. Mas tudo mudou, tudo mudou. Assim, foi, foi realmente revolucionário na minha vida. Inclusive a minha vida diária, tipo hoje em dia o que, que faz é parte da minha agenda e para os lançamentos dos amigos. É, eu fiz uma nova turma de amigos assim, inclusive de escritores. Que estão aí na rua com a, as mesmas dúvidas que eu e alguns já com bastante estrada alguns muito bons inclusive aqui na Bahia aqui na cena baiana mesmo e, e a gente tem tá sempre em contato está sempre falando e um prestigia o lançamento do outro mas também sabe como é onde é que a gente está agora está fazendo o quê estou trabalhando no próximo romance estou escrevendo um conto estou fazendo um poema mudou mudou bastante assim eu brinco que parte hoje em dia parte do meu lazer inclusive que a princípio seria trabalho mas eu me divirto tanto e, e, tô, e sou tão empolgada com isso que parte disso é estar mesmo né nesse grupo de, de, de escritores que me ensina muito e aqui eu devo satisfações mesmo sabe assim, às vezes eu sinto que eu sou sou devedora disso mesmo a escolha por uma trilogia, ela no início ela foi meio arbitrária. Eu pensei assim, bom, eu consigo dividir isso aqui em três livros, até porque eu não estava sabendo bem a hora, a hora de parar o primeiro. Porque como era uma coisa que eu estava escrevendo, tinha dez anos que eu estava escrevendo o primeiro, assim, um capítulo daqui, outros seis meses depois, enfim, eu precisava colocar alguns alguns desafios para mim mesma. E aí dizer não, esse livro parou aqui, não é fim, é a ser continuado. Então eu recebo muitos e-mails de, de pessoas até que eu não conheço que eu conheci numa apresentação, numa mesa, ou de pessoas que ouviam a rádio onde eu dei entrevista e aí perguntam sim, mas afinal me pede amizade no Facebook, afinal de contas eu estou esperando o segundo, eu estou esperando o segundo. Então assim eu tenho um compromisso agora com, com eu tenho um, os queridos feitores, né? <laughs> Me, me cobrando que eu bote o meu trabalho adiante, né? Porque eles querem saber onde é que ela vai parar. Ok, obrigado. <laughs> Obrigada, Cláudia. A Assembleia Literatura conversou hoje com Catarina Guedes, jornalista e escritora. Até o próximo programa.